apresentação da Copa da Consulado acontece com três integrantes acionando o Clarim e pedindo espaço exatamente. Aí está a vice-presidente Tereza Vaz. A diretoria. Vocês correspondam com o trabalho que fizemos. Alô, arquibancada! Pedimos passagem! Meu Deus do céu! Que Deus nos ajude! Eu quero muita tranquilidade na minha escola! Eu quero muita garra! Porque a garra nós fizemos o ano todo! Eu quero que vocês curtam o que nós curtimos o ano todo! Eu quero muita energia em vocês! É só o que eu peço, eu não quero mais nada. A Praça 15 é a nossa praça, é o marco zero dessa cidade. E nós vamos fazer isso, nós vamos traduzir isso em emoção, nós vamos traduzir isso no desfile. Que Deus nos ajude. Muito obrigado. Esse foi o pedido e o agradecimento do presidente da escola. Com vocês. Beleza, meu presidente? Agora eu puxo... Alô, bateria! Olha a minha energia! Mãozinha pro alto! Olha a minha vibração! Jogue suas mãos pro ar, no balance. Deixa o amor contagiar, eu e você. Consulado é assim, tudo pra mim. Maravilha! Me faz sorrir, me faz chorar. Os passos da fé, a procissão.
marajás, propagandistas, lambi-lambi, pregadores de atenção, damas da noite, vendedores de ilusão. Martins, jardim do Brasil, Brasil, que o navegador chamou. Olha a tua história, hoje relembro a minha praça 15 de novembro. Sobe suas duas roupas, chamo outras dias, eu e você. Pois o lado é assim, tudo pra mim. Conquistou meu coração. Me faz sorrir, me faz chorar. Beber em branco é a paixão. Repete. Chamo outras dias, eu e você. Conquistou meu coração, me faz sorrir, me faz chorar. É minha paixão, praça 15, praça 15. Exalta, palco onde tudo acontece. Quem vê não se esquece, quem vai quer voltar. Mosaico de rara beleza, onde a natureza vai morar. A corte anuncia a alegria, linda praça iluminada, eu tô na calçada. Samba, iniciando a sua apresentação, a quarta e última escola na passarela Negro Querido em 2006. E o recado, a apresentação, detalhe da escola. Vem com o carnavalesco Rafael Soares. Vamos lá, Rafael. A fauna urbana vai ser apresentada no desfile da Consulado, que traz na sua abertura o grande desfile do carnaval. E desse carnaval a gente começa a relembrar a história da praça até chegar nos dias atuais, com a catedral, com a figueira que será coroada no desfile como a rainha da praça. Será um desfile vibrante, está sendo um desfile vibrante, onde todo mundo cantando samba vai jogar suas mãos para o ar, ser feliz, cantando com a Consulado, sambando no pé e transformando, cheio de paixão, esse desfile no maior espetáculo que a Consulado já teve. Grande Rafael, sua participação pelo segundo ano consecutivo como carnavalesco da Consulado. Ele é natural de Nilópolis, terra da Escola de Samba Beija-Flor. Trabalhou como figurinista da agremiação no Rio de Janeiro, entre outros, do eixo Rio-São Paulo. A sua estreia na Unidos da Colônia em 2000. E a Consulado, no ano passado, conseguiu o campeonato com o enredo Da Terra Sem Mal ao Império do Sol, o Eldorado de Aleixo Garcia, como Rafael Soares, como carnavalesco. E ele está prometendo trazer para a Avenida uma verdadeira revolução em conceitos estéticos nos desfiles da Consulado. Vamos aguardar. Vamos aguardar. Vamos apresentando para você a ficha técnica da Consulado dos... Vamos lá. Aí está.
Grêmio Recreativo Escola de Samba Consulado. Presidente Salomão Lobo Filho. Carnavalesco Rafael Soares. Originária do bloco Consulado do Samba, a Escola de Samba Consulado traz 2.700 integrantes e o enredo Praça 15, palco onde tudo acontece. Você poderá também, assim como fez para Protegido, para Colonia e para Copa Lorde, votar, dar notas de 5 a 10 para a Consulado, que começa nesse momento o seu desfile. 3201-1211, 3201-1211, o Teleopinião da RBS. Você liga de qualquer ponto do estado, vai pagar uma ligação local e vai dar notas para a Consulado no momento em que o desfile estiver, naturalmente, tomando conta da passarela. Nego querido, você dá notas de 5 a 10. Que nos ajuda a ter aí uma tendência da preferência do público telespectador da RBS TV. Por enquanto temos 8.4 para Protegidos da Princesa, 9.3 para Colonia e 8.9 para Copa Lorde. O site www.rbstv.clicrbs.com.br, você pode manifestar a sua opinião, pode perguntar para o Roberto Alves o que é que está achando do carnaval, tirar dúvidas, enfim, fique à vontade, faça uso do site da RBS no www.rbstv.clicrbs.com.br. E a Consulado começa a ganhar avenida. A posição de frente está se aproximando, daqui a pouquinho estará chegando aqui próximo aos camarotes de 3 andares e a partir daí nós estaremos acompanhando ala por ala com você. Antes vamos conhecer um pouquinho mais. O Samba Enredo tem como autores Carlos Alberto Schneider e César Canto Machado. O enredo, os autores Enredo são Josué, o Carlão, Adriano do Cavaco. Samba que está sendo interpretado pelo Carlão, pelo Thiago, pelo Marquinhos e pelo Luizinho, tendo nas cordas Wagner Segura, Adriano, Gordinho e Jean. Com vocês, o Samba da Consulado.
de crachás, propagandista. Bande leve, pregadores, atenção. Damas da noite, vendedores de ilusão. A Praça 15 ganhou um calçamento em Petit Pavé. A obra foi assinada pelo artista plástico Assis. Uma combinação de pedras pretas e brancas, 47 desenhos exaltam a cultura regional. E a comissão de frente está inspirada na obra deste talentoso artista. É uma recriação da obra, ou recriação da obra do Assis. Num formato coreografado, as figuras do mosaico tomam vida e é composta por 15 pessoas sob coordenação do coreógrafo Fabiano Narciso, que pelo terceiro ano auxilia a escola nesta área. Não é isso, Roberto Alves? É, a comissão de frente da consulado vem com 15 pessoas. Fabiano Narciso é o coreógrafo, pelo terceiro ano consecutivo, auxilia a escola nessa área. Ele é professor de dança e salão há 8 anos e dá aulas do Instituto Estadual de Educação. O grupo é composto por alunos seus e pessoas ligadas ao teatro. Começa bem a consulado, porque tudo na Praça 15 começa embaixo da fogueira. A partir, inclusive, do artista Assis, que passou ao Petit Pavé na Praça 15. Vale lembrar, os ensaios do grupo foram feitos aqui mesmo, na pista da Passarela Negro Querido. E muitos dos que participaram saíram, como se diz na popular, eles serão ralados daqui, viu? É, você já percebeu também, Mário, que o cenário da comissão de frente é integrado por uma alegoria da figueira estilizada, né? Você falou há pouco, onde 5 componentes se prendem representando espíritos e personagens do folclore local. Aliás, o enredo ainda vamos passar por figuras fantásticas, né? Figuras folclóricas da cidade, todas passaram pela Praça 15 e elas vão ser citadas no enredo, certamente. E aí está a figura estilizada da figueira da Praça 15. Ali atrás a maricota, a bernuça. Boi de mamão. É o boi de mamão. E a comissão de frente, aí está porque saíram ralados aí. Quem vê não te esquece, quem vai quer voltar. Mosaico de rara beleza, onde a natureza vai morar. Abram alas masculinas, e a escola vai passar. Lembramos para trás de outrora, vem perfume no ar. E o primeiro casal de mestre sala porta-bandeira aí no seu vídeo, Mazinho e a Tatiana. O primeiro casal representa as cores vermelho, preto e prata, dois personagens mais famosos do carnaval, Pierrot e a Colombina. Aliás, os casais de mestre sala e porta-bandeira da consulado estão estreando o novo layout da bandeira, o pavilhão da agremiação. Pela primeira vez na história da escola foi feita a mudança. Vê se você consegue detectar a obra de Rafael Soares, que desenhou os símbolos da escola. Ele parece justamente um pandeiro, embora o consulado lembrasse sempre este instrumento. Mas vamos saber.
tentar observar, olha lá, no detalhe. Ficou mais estilizado o pandeiro, ó. Né? Centralizou-se o pandeiro. O estilo da bandeira é muito semelhante à bandeira anterior, antiga. Belíssima confecção da roupa da porta-bandeira Tatiana. O Mazinha, mestre sala, há 23 anos, não é isso? É, dos quais 19 deles defendendo a consulada. Ele começou na Acadêmica do Samba, onde participou de um concurso concorrendo com o Dudu, a vaga de primeiro mestre sala da escola. Passou pela Império do Samba, da dona Angelinha, Quilombo dos Palmares e Protegido da Princesa, até ser levado pela dona Iraci para defender o pavilhão da Vermelha. E a Tatiana? E a escola Quilombo de Palmares era do Cacai, lembra? A Tatiana chegou ao consulado com 9 anos de idade e assumiu mais tarde a vaga da segunda porta-bandeira. Com o falecimento da Maria Cristina Figueiredo, lembra dela? Maria Cristina, a porta-bandeira número 1 do consulado, ela ficou com a vaga. No seu primeiro desfile ao lado do Mazinho, arrancou nota 10 de todos os jurados. Você curtiu aí a presença do Mazinho e da Tatiana, mestre sala e porta-bandeira número 1. Vem abrindo. Aí o grupo de estandarte. Vamos dar uma olhadinha mais na passagem deste maravilhoso casal. Mazinho, estilizadíssimo. Que recentemente promoveu em Florianópolis um encontro nacional de mestres sala. Aliás, ele vem fazendo isso localmente com os mestres salas daqui, sempre antes do carnaval. E esse ano, inclusive, trouxe convidados especiais de fora do nosso estado. Mas olha que elegância, que bonita a roupa dos dois. Isso aí já é uma apresentação da escola em alto estilo, né? Já a escola já está dizendo a que veio a passarela. Olha o conjunto, o grupo de estandartes. Aliás, é a única escola que apresentou desta forma o nome da sua agremiação. Nas letras que individualmente carregam e como conjunto forma o nome consulado. Os alegres foliões representam a figura do Arlequim, cuja função é divertir o público com mil caras e sorrisos, além de piruetas. O Arlequim é um nobre palhaço com espírito de posse, mas de comportamento plebeu, que nasceu com o povo e conquistou a realeza com seu jeito alegre de ser. É um grupo com 9 pessoas, segurando o estandarte com as letras e um outro fazendo performance anunciando a folia. O Mário Arlequim sempre formou a famosa trilogia com os não menos famosos Pierrot e Colombina. Era o triângulo. Arlequim, Pierrot e Colombina. O triângulo amoroso. Né? Colombina ficaria grandes, com quem? As grandes machinhas do carnaval brasileiro sempre citavam os três, né? Deixa eu lembrar aqui que a ideia do consulado é apresentar 2 comissões de frente, uma oficial e uma de homenagem, né? Os integrantes dessa ala são ex-participantes da comissão de frente que saía com o premiado coreógrafo saudoso e querido Hildo Rodrigues. Aliás, é o primeiro ano sem ele, né? É o primeiro ano sem Hildo Rodrigues. E alguém deveria lembrar do Hildo aqui na passarela. E foi muito bom que tenha sido a consulada. É uma homenagem a ele, que faleceu no ano passado, vítima de hepatite. O carnavalesco Rafael começa aqui uma série de novidades no desenho da escola na Avenida. Basta para lembrar o Hildo, na figura das suas 2 filhas. E do seu netinho, o Rafa, né? Querido André. Não deve estar nos assistindo agora porque ele é muito pequenininho, né? Mas certamente tem um carinho muito especial pelo vovô Hilton, como ele disse. E as filhas Nicole e Monique também devem estar, sempre saíram no carnaval junto com o pai. Você viu aí a belíssima rainha da escola, Gisele Quadro. Volta ao vídeo, em detalhe. A escola tá 1000 pró, hein? E a plateia, pelo menos da
arquibancada número 2 ali, canta juntamente com o consulado. É samba na arquibancada. Enquanto a comissão de frente vai mostrando a série de desenhos nas calçadas da Praça 15, uma pergunta para o Roberto Alves, feita pelo Ricardo Lubanzinski, de São Francisco do Sul, grande ilha de São Chico, e tem um carnaval maravilhoso também. Por que nas escolas de samba apenas 3 carros alegóricos, Roberto? Foi um acordo entre as escolas de samba, a Liga e a Prefeitura Municipal. Porque a passarela tem 400 e tantos metros por desfile, é pequena, 600 metros no total que não são usados. Houve época aí que se colocou 5, 6, e aí ficou um gigantismo que acabou a prejudicar as escolas, porque cada uma queria colocar mais do que as outras, e acabavam deixando o samba no pé escapar para fazer apenas um desfile de carro alegórico. Então as escolas de samba convencionaram junto à prefeitura e agora sob comando da Liga das Escolas de Samba, com o presidente é o Salomão da Consulada, que 3 carros alegóricos. Pode trazer 2. 4 não. 3 no máximo. 3 é pela combinação, né, Roberto? Pela combinação. Tem que ser no mínimo 2. É, no mínimo 2. Mas a escola, eles convencionaram 3, combinaram entre si, tanto que deixaram liberados o que eles chamam de quadriciclo. É, tripé, quadriciclo. Tripé, quadriciclo, esses carros que são menorzinhos e naturalmente não são... Não é uma alegoria. Não, não é, não. Chega a ser uma pequena alegoria, né? Muito bem aproveitada, como por exemplo, nós vamos perceber, a Consulado vai fazer um bom uso disso também. A própria Copa Lorde já fez, aquele canavial que passou com a Copa Lorde em cima de quadriciclo. É. Agora, carro aqui da Figueira, ó. Embora ele é considerado um quadriciclo, na verdade. E é? É, embora seja considerado o primeiro carro, que é o chamado carro abre-alas, né? Agora, o carro alegórico na escola de samba foi introduzido pelo Joãozinho 30 na Beija-Flor de Nilópolis. Quando ninguém conhecia a Beija-Flor, de repente um ano o Joãozinho 30 ganhou o Carnaval Carioca. E aí foram ver, tinha 6, 8 carros alegóricos no meio de 5.000 componentes da escola. Aí foi um deslumbre, foi um show. A Mangueira, Dona Zica, Dona Neuma, aquele pessoal antigo da Mangueira, o Delegado, o Jamelão, eles acharam um absurdo, porque acabaria com o samba no pé. E a Mangueira, tradicionalíssima estação primeira, não admitia carro alegórico, mas teve que se render mais tarde, porque senão ficava para trás. E aí hoje também acabou entrando nessa. E o carro alegórico veio brilhar nas escolas de samba. O nosso aqui no máximo é 3 por um acordo das escolas com a prefeitura. Uma curiosidade interessante, o Joãozinho deu grandiosidade às alegorias dos carros, né? Porque nós mesmos já divulgamos hoje uma informação aqui que foi a partir de um álbum doado pela família Ferrari, que é proprietária, que era proprietária da confeitaria Chiquinho. Silvio Ferrari. Silvio Ferrari. É, o álbum mostra uma série de alegorias confeccionadas na década de 20 pela Sociedade Carnavalesca Filhos de Minerva, aqui em Florianópolis. Puxada a carroça, a estrutura desfilava no terreno que hoje abriga a Escola Técnica Federal de Santa Catarina, na Mauro Ramos. É isso, né? Então, isso talvez conceda a Florianópolis o título de pioneira na confecção de carros alegóricos para desfile de carnaval. Mas não tem a menor dúvida. Essa relação com a escola de samba, sim, é. O Joãozinho aproveitou maravilhosamente. Exatamente, é isso mesmo. Muito bem. Bom, algumas alas passaram rapidamente aí. Você viu o perfume dos antigos carnavais, uma ala com 80 componentes. Olha aí. A bateria. Meia hora de desfile já da Consulado, rapidinho. A fanfarra, que aí está. Bateria do Consulado com 150 ritmistas, representa uma típica fanfarra. Os integrantes usam um casacão cor-de-rosa e uma blusa azul com dourado por baixo. E os chapéus seguem o estilo Paquitas da Xuxa, sugerido aí pelo carnavalesco. A frente da bateria está aqui, olha, saído do vídeo, bem embaixo aqui do lado esquerdo, voltando para o vídeo agora. A maravilhosa Marja Nunes, que também segue o estilo do grupo. Ela faz o papel de baliza da chamada fanfarra. Por que isso, Roberto? Porque no entorno
acordo da Praça 15 também, os desfiles escolares acabavam tomando como referência, não é isso? 7 de setembro, o desfile de fanfarras, onde havia uma disputa muito grande entre o Instituto Estadual de Educação, os grupos escolares, Lauro Miller, Nereu Ramos, o próprio Colégio Catarinense, tudo era na Praça 15 de novembro. Desfile de... O coreto da Praça 15 de novembro, que existe hoje ainda, era o palco das grandes retretas dominicais e de momentos de disputa de fanfarra. Aí, bem colocado no enredo. Essa ala que está no seu vídeo lembra o tempo dos bondes e a irreverência dos primeiros carnavais com os famosos blocos de sujo. Aí estão, uma ala coreografada pelo Fabiano Narciso, vem com 22 componentes, fazendo performance na avenida em alusão aos blocos de sujo. Olha aí, a garotada vestida, aliás, como hoje, eu cruzei com um monte por aí vestido de mulher. Olha que espetáculo ali em cima, hein, rapaz? E o Rafael convidou ainda 10 travestis e drag queens de verdade para desfilarem com as suas próprias roupas. A única exigência dele foi manterem, evidentemente, olha quem está em cima. Os passistas Faísca e Fumaça, que já foram cidadãos sambas, concorrendo por escolas diferentes. Eles fazem este ano uma apresentação em conjunto. É um quadripé, né, Roberto? É. Você falou dos Faísca blocos de sujos, Mário. E eu me lembro que às quartas-feiras de cinza, 8 horas da manhã, na Praça 15, havia o encontro final do carnaval, que era o encerramento do carnaval do Lira, que vinha lá de cima da colina, quando o Clube 12 da Avenida Celuz se encontravam ali através dos seus blocos de sujo. Então era tudo ali na frente da catedral, 8 horas da manhã de uma quarta-feira de cinza, às vezes um pouco mais tarde. Assim terminava o carnaval daquela época na Praça 15 de novembro, onde começava também. Aí está Lagartixa. O Rei Momo Lagartixa é a figura do Rei Momo no carro número 1, sentado no trono, com movimentos coordenados. É o primeiro carro, grande carro alegórico. Aí estão Daniele, Gil, Xavier, Fagulhas da Folia, Nicole Fontanella, Rainha de Momo, a ex-Miss Brasil Rafaela Linhares como Colombina e Michele com o esplendor das grandes sociedades. São 55 pessoas no carro abre-alas, fugindo um pouquinho dos modelos tradicionais dos carros que vinham sendo trazidos pela consulado. Esse aí é bem comprido, traz o pandeiro, que é o símbolo da escola no fundo. Aliás, esse é o maior pandeiro que já foi feito para um carro abre-alas da consulado. Coisas do carnavalesco Rafael Soares. O carro faz lembrar até a época das grandes sociedades, antes do Tenente do Diabo, quando nós tínhamos os Dragões do Inferno, Temerários da Figueira e os Tupinambás. Depois, com vida mais longa, chegaram a alcançar e nasceram na mesma época a Sociedade de Granadeiros da Ilha Tenente do Diabo. E aí é uma nova história, uma nova época, um novo momento, mas sempre muito ligado à Praça 15, onde os carros abriam em determinados pontos. Quando as sociedades chegavam à Praça 15, havia uma abertura em frente ao Palácio, outra em frente à Catedral Metropolitana e uma terceira em frente à Câmara Municipal, que era o Paço Municipal, a antiga Prefeitura de Florianópolis. Aí está a Orquestra Filarmônica de Terrens. Essa é uma orquestra também tradicional nos carnavais da cidade, desafinando por onde passa e enchendo de alegria a todos, sob regência do nosso querido Túlio Cavalari. Exatamente. Que amanhã viaja para Santo Antônio de Lisboa para uma apresentação no Carnaval de Rua de Santo Antônio amanhã. Isso é verdade. A reunião da orquestra é às 5 horas da amanhã tarde. Amanhã, hoje, domingo. É hoje, domingo. Eles querem a primeira apresentação da orquestra e a segunda, sabe Deus, quando será. Quando será. E onde será. E olha o recuo da bateria, rapidinho. A bateria foi adiante do recuo, fez o balão e voltou. Imediatamente tem aquele espaço tomado pelos reis, os Rei Momos. Compõe esta ala, vim bem seguida com o bloco de sujos aqui. Você já destacou, mas a bateria está muito bem vestida, né? É verdade, é verdade.
a natureza exuberante. Nada poderia ter sido melhor para os moradores da ilha, como se não bastasse tê-la por inteiro. Sempre aprazível e maravilhosa, a Praça 15 tem ainda a graça e o poder de desfrutar do conjunto ímpar de benesses naturais. Ali tudo era um manto verde que se distanciava aos olhos dos pioneiros Cristóvão Jacques, Cabeça de Vacas, o Sebastião Capote e por aí afora. Na praça de outrora, totalmente sem edificações, nós tínhamos uma fonte de boa água, uma de cada lado. Do lado sul, a fonte da Bulha. Hoje, o canal da Avenida Ercílio Luz e antes, a Avenida do Saneamento. E do outro, um tanto mais distante, a vertente de onde temos hoje o conhecido Largo do Fagundes. Uma ala de 80 componentes, com roupas coloridas, que precedeu a esta ala, que é a ala das baianas. Baianas, aí está, 50 baianas da Consulado com rosas vermelhas, onde pousam borboletas, uma alusão aos jardins naturais que havia na área central onde surgiu a Praça 15. As borboletas estão estilizadas nas saias das baianas. Beleza de ala das baianas. Fantíssima fantasia consulada, hein? É também um desfile absolutamente técnico, né? Tem uma harmonia perfeita, bem compactada, a escola não deixa espaço para ninguém, a não ser para o mestre de sala e porta-bandeira. Mas um desfile primoroso e com muita empolgação, porque o samba, este samba da consulada é um dos melhores dos quatro sambas, está entre os melhores. E fácil de assimilar, tem refrão popular, muito bem interpretado. Enfim, a escola está cantando samba também. Em seguida, a ala número 6. Das ondas e velas se vê um porto em terra firme. Ala que vem com 80 componentes, trazendo um adereço na cabeça, em forma de um barco, representando os navegadores que transformaram a praça em porto. Vermelho, branco, além do dourado e do marrom. Faz lembrar agora o enredo da Praça 15 e das coisas que aconteceram por aqui. Com 38 minutos de desfile da Consulado, o governador Colombo Salles costumava dizer muito, né? Essa é uma ilha que tem mais onda fora do que dentro do mar. Ou como diz o próprio Coacir, o Benvenuti aí, uma ilha de casos e ocasos raros. Vamos ver o que vem aí. O que é que a baiana nos traz? As baianas. Simplesmente maravilhosa essa fantasia das baianas, hein, Roberto? É. E sabe que aí tem a mão da... A nota 10. Dona Iracir, no comando das fantasias. É verdade. Eu a peguei no flagrante, costurando. E, Mário, uma evolução também empolgadíssima, né? Na ala das baianas também. Além das outras alas, naturalmente, mas a ala da baiana não se limita apenas a rodar. Ela está numa empolgação impressionante. O samba está ajudando muito esse destino, né? Belíssimo destaque. No primeiro carro, a Consulado, Daniele, Gil, Javier, Fagulhas da Folia, a Nicole Fontanella com a Rainha do Morro, lá na frente, a Rafaela Linhares. Ala número 7, Nossos Dias Velhos. É o fundador da cidade, né? É a história! Hoje eu lembro a minha praça que de novembro. Jogue suas e a ala número 8, um bom recanto para governar, para representar o aconchego de um bom lugar para governar. O Rafael Soares imaginou e materializou fantasias com um ninho na cabeça, que nada mais aconchegante que um ninho. E para caracterizar o poder, eles trazem um adereço no corpo em formato de uma pena, acabou de passar por ali, daquelas que os governantes antigos usavam para assinar. Essa ala aí já é a que percebeu exatamente
faz chorar. Vermelho e branco é... Ainda que se saiba ter existido dentro da Praça 15 um pelourinho, um tronco de madeira onde se prendia e castigavam escravos desobedientes, o fato é que aqui quase todos eram ocupados nos afazeres urbanos. Visão bonita da Copa Lorde aí, tomando toda a passarela, nego querido. Copa Lorde já passou. A Consulado, me perdoe. Terceiro casal, Mestre Sala e porta-bandeira da Consulado, Gabriel e Paula. Essa é a estreia de Gabriel e Paula na Consulado. Ele foi por 3 anos Mestre Sala da Coloninha. E os dois são alunos da escolinha do Mestre Sala Mazinho, Roberto. Ah, ele está fazendo escola, está procurando o substituto dele, os encontros que ele promove. Ele dá aula sobre isso, ele faz palestra sobre o Mestre Sala, porta-bandeira. Mazinho é um entusiasta, né? Um aficionado, apaixonado pelo carnaval. Depois dos dois aí, olha que bonita a evolução. Nova bandeira da Consulado. E esta ala azul com... essa aí, ó. As coroas, é um passeio imperial. De tantas vezes se fez uso do cenário da Praça 15 como pano de fundo para atos cívicos, jamais se viu algo sequer parecido como a visita do imperador Dom Pedro II em outubro de 1845. Ele ficou pouco tempo aqui, ele veio uma visitinha rápida, ele ficou quase um mês aqui, Roberto. Na casa do governador. Na casa do governador. Ali no Palácio do Governo do Estado. Ficou ali na Praça 15. Ele desembarcou de um vapor. E aí ele saiu do palácio várias vezes, percorreu as ruas da cidade, apreciou a paisagem, cumpriu missões de representação. Dessas aí, a mais comentada foi a ida dele ao Menino Deus. Quando guarnecido por 40 cavalariços da Guarda Nacional, subiu a pé a íngreme ladeira até a igreja e lá em cima visitou, além da Casa Santa, um pequeno hospital. Enquanto você revê aí a bela evolução do Gabriel e da Paula, terceiro casal de Mestre Sala e porta-bandeira da Consulado. Ao fundo, a ala Passeio Imperial. E a Imperatriz deve ter ido aqui a Santo Amaro, né? Exatamente. Porque o nome, e é uma homenagem, Santo Amaro da Imperatriz. É uma homenagem a ela, exatamente. Nas águas termais. Bom, esse quadripé traz o nosso deputado Dudu. É a terceira como escola. Destaque. É a quarta escola que ele desfila. É, exatamente. É um quadripé chamado a Praça do Mundo. Além do destaque, que diz Dudu, seja bem-vindo ao coração do mundo, há uma participação de outros e de outras figurantes à frente da alegoria. No chão, o cartão de visitas da praça. É uma alusão ao pão por Deus, Roberto Alves. O carro traz corações recortadinhos com recadinhos e cartões de agradecimento às pessoas que visitam a praça. O famoso pão por Deus, recadinhos em formato de coração. É verdade. A gente via muito isso na festa do Divino Espírito Santo. Agora a ala número 11, divisões de pensamentos, comércio em conflito. Por conta de uma acerrada discussão para saber onde seria construído o novo mercado, se dentro ou fora da nobre área, a Praça 15 foi palco de uma das mais acirradas contendas entre influentes personagens da capital. Um embate que veio traçar linhas definidoras dos partidos políticos do lugar. Aí teria começado... uma guerra santa. Uma guerra santa política, né? Era entre a... é de um lado dos cristãos, né? Isso, é. A princípio sim, mas que mais tarde acabou resultando nos dois principais partidos políticos daqui. É. O DN e o PSD. Tudo era o DN e o PSD. Mas os cristãos ganharam. Que eu não sei se seria PSD ou DN. É. Se perguntavam dizer os dois. Hotel La Porta, seja bem-vindo. Ah, esse aí eu tenho história. Ali eu entrevistei a Ângela Maria no auge da sua carreira e eu começando a tremia. Ângela Maria, grande cantora brasileira. Hotel La Porta. Fala imediatamente à frente dessa daí, que é a força dos carreteiros. O Hotel La Porta, mano, ficava... O Hotel La Porta.
porta é ali na esquina da Praça 15, na Praça Fernando Machado. De um lado é a farmácia, né? Do outro lado da rua agora é a entrada para a alfândega, ali para a Praça da Alfândega. Ali era onde era um prédio da Caixa Econômica, exatamente. Que foi demolido. Né? Hoje é um estacionamento. Implodiram, né? Implodiram, exatamente. Exatamente também. Aliás, o prédio foi um aproveitamento, me parece, posterior a isso. Foi ali que apelidaram o glorioso paulista que veio aqui. O cara ficou 3 dias no hotel e não saía. Aí ele metia a cabeça na janela para olhar o relógio da catedral para saber as horas. Não saiu. Já, em mim vocês não vão colocar apelido. Aí o cara assim, foi no seu cuco. Bom, o gradil que separa as classes foi criado com o propósito único de dar maior segurança aos usuários. Ele controlava a entrada e a saída dos transeuntes. O muro da Praça 15, erguido em 1891, acabou se tornando um meio de separar as classes sociais da capital. Olha que imagem bonita aí no seu vídeo. São crescente de cores, quase um degradê. São várias alas, né? Mas elas estão tão bem compactadas que parece que está todo mundo colado junto. E não está, tem um espaço cada uma delas. Esta aí é a ala das crianças, do bonde aos carros de praça. Nesta ala desfilam 150 crianças da Consulado, representando a revolução dos transportes, trazendo adereços na cabeça alusivos aos táxis, aos bondes. As cores são azul, branco, preto, dourado e um pouquinho de vermelho. Java Jornal e as cornetas. Como se não bastasse ter sido amplamente promovida pela exuberância do seu jardim, a Praça 15 é exaltada também por ser o berço da comunicação radiofônica da ilha. Daí, em 1935, a 6 de agosto, se pôde ver e ouvir pela primeira vez um serviço de alto-falantes em funcionamento, o antecessor imediato das rádios. E desse jeito, às 7h30 da noite, entrava no ar o noticiário Java Jornal. Das instalações do Sobrado, na confluência da praça com a Felipe Schmidt, o locutor José Diniz transmitia os primeiros informes. E logo adiante, dependuradas em árvores e luminárias, já estavam espalhadas por toda a praça os alto-falantes, também conhecidos como cornetas. Chamava-se trombeta. Trombeta. Depois se evoluiu, não é? Inaugurou-se a primeira rádio aqui em Florianópolis, que foi a Rádio Guarujá, depois a Rádio Diário da Manhã, que é a Diário hoje. Então uma tinha um alto-falante na Praça 15, próxima à esquina do Café Nacional, na esquina da Felipe Schmidt, e a Diário da Manhã tinha em cima do coreto, na frente do que era na época o Banco Inco, depois o Bradesco, que era ali na Crêmio Fisco. Então uma era do PSD, outra era da UDN, quando uma noticiava aqui, a outra respondia lá. Há muitos anos aí. Você viu aí a última ala, a ala Passo da Igreja e 15 de novembro. Essa ala que está embaixo, exatamente. O monumento da Guerra do Paraguai. Exatamente. Essa ala, imediatamente abaixo do carro, vem com 80 componentes que trazem nas roupas pergaminhos com os nomes da Praça Javier. Relíquias de outrora, como destaques a Glaucia Barão, o Marcos, Fernando Machado e o Nivaldo, monumentos de outrora. Aí neste carro, a Praça 15 mostra hoje os seus principais monumentos e edificações, um conjunto de raro valor histórico. A obra que está lá nunca foi concluída. Monumento que é homenagem aos catarinenses que tombaram na Guerra do Paraguai. Aí está Marcos, Fernando Machado e Nivaldo, monumentos de outrora. Com Glaucia Barão, as relíquias são os principais destaques deste segundo carro da Consulado. Engraçado, o Consulado priorizou o rosa, né? Apesar da sua cor padrão ser vermelho e branco, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas eu estou vendo a maioria das alas da Consulado e alguns destaques priorizando o rosa, né? Inclusive esses carros alegóricos. Olha aí. Esse
Nesse carro vem as figuras de Fernando Machado, de 6 personalidades que têm bustos na Praça 15, além das reproduções do Coreto, do Palácio Cruz de Souza ao fundo, fachada do Palácio, e também, como você disse, do monumento aos heróis catarinenses que tombaram na Guerra do Paraguai. Aliás, eu não sei se muita gente sabia disso, não. Aquele monumento ali da Praça 15 é exatamente desse sentido. E é muito bom. Esta ala aí é o misticismo que ronda a rainha da praça. Por ser uma terra de bruxos e magias, a ilha tem espalhada por todos os cantos a irresistível poção mágica da sua autossedução. Então, não tem sido diferente com a velha figueira, não, viu? Todos que a contemplam ou se deslumbram, logo caem na sua cobiça. É impossível não se render ao aconchego da sombra, seja para ler um jornal, falar um de outro, jogar dominó, ficar de olho na moça faceira que não se cansa de passar para lá e para cá com a sua saia esvoaçante. Aliás, cadê o vento sul nessa hora, Roberto Alves? E motivou também o Zininho a falar nas tardes fagueiras da Praça 15, ali, a ler o jornal dele e tal. Tudo tem a ver com a Praça 15 de novembro de Florianópolis, não tem a menor dúvida também. Esta ala chama-se Massacre de Anhatomirim, agora é Florianópolis. Observe que há uma caveira, inclusive, ali compondo, e um coração bem grandioso, bem vermelho à frente. Aí começa uma ação republicana a partir daí, né? Exatamente. E fala da mudança do nome da cidade, de Desterro para Florianópolis. Numa discutida, até hoje, polêmica homenagem a Floriano Peixoto. É evidente que a causou a novembrada. É, de certa forma, lá na frente veio, acabou causando. Lá na frente, porque a novembrada foi exatamente por causa da inauguração do busto do Floriano Peixoto e outras coisas mais que aconteceram naquele dia. Digamos que a polêmica explodiu naquela oportunidade, na orelha de um ministro. Novembrada, poder estudantil. 80 integrantes, relembrando o grande protesto que aconteceu aqui em Santa Catarina no dia 30 de novembro de 79. Segundo casal, Mestre Sala e porta-bandeira, Nino e Andréa. Trazem o tema A Praça das Vanglórias. O Nino começou como mestre em Sala Mirim em 1992, representando a Consulado na Escola de Samba Flor do Amanhã, no Rio de Janeiro. Uma programação da ECO 92 naquela oportunidade. E a Andréa é a esposa do Mazinho. Começou na Consulado, ainda menina, desfilando em alas. Depois, como destaque em cargos alegóricos, até conheceu o atual marido, que a convidou para sair como porta-bandeira. Nino e Andréa. Está na hora de você ligar. 3201-1211. 3201-1211. Ligue para cá. Custa de uma ligação local. Você pode estar em qualquer ponto do estado de Santa Catarina. E você vai dar nota de 5 a 10. Dê notas de 5 a 10 para a Consulado. Vamos tabular a média ao final, para ver qual é a tendência, como estão assistindo, como estão vendo os nossos telespectadores o desfile da Consulado. Protegido já ganhou média 8.4, Colônia 9.3 e Copa 8.9. Olha quem volta aí. Nino e André.
Andréa. É uma imagem que expressa a beleza, a poesia, a elegância do carnaval. Aí o surfista maluquinho lá da Joaquina. E um grupo performático vem por aí, mostrando o lado mais sério e compenetrado da Praça 15. À frente desta ala, Nosso Senhor dos Passos da Fé, com 80 componentes. Você viu ali o cidadão passou com... É a ala que lembra as procissões de Corpus Christi e do Senhor dos Passos, que é a mais tradicional da capital do estado, e que tem um encontro no domingo à tarde em frente à Catedral Metropolitana. Ala com 80 componentes e traz a cruz da procissão em dourado. Me faz sorrir, me faz chorar, vermelho e branco é paixão, praça 15. E o público não arreda pé das arquibancadas. Há muito tempo eu não vejo um desfile aqui segurar o público até o último instante, Roberto. Porque o desfile realmente é bonito, Mário. É um espetáculo de primeiríssima qualidade. Como diz o Joãozinho 30, o carnaval é a oitava das sete maravilhas do mundo. É verdade. Tempo bom, olha aí o público. Mantendo-se aqui, são 4:30 da manhã. Mas muito pouca gente deixou as arquibancadas, cantando, dançando ainda até agora. Olha, chegando ali. A fauna urbana nas sombras da velha Figueira. E lá vem o mundo da Praça 15, numa mistura monumental de tipos, jeitos e formas. Mala com componentes, vem multicolorida, representa de tudo. São mendigos, turistas, prostitutas, políticos, empresários, travestis e outras personagens que se cruzam neste verdadeiro mosaico popular, nesta miscelânea cultural da nossa 15. Olha quem está aí, sambista. Está o carro número 3, com as bênçãos de Nossa Senhora do Desterro, o grande palco onde tudo acontece. Chegando na passarela, Praça 15, com a sua Figueira, com a sua Catedral e com destaques especiais. Lu Trajano é a rainha da praça. Amém. Maravilhosa Lu Trajano. A Marcele Schneider é a luz da fé. O Rafael Salvati é o sagrado profano. Rafael é o carnavalesco da escola e é o grande destaque masculino deste carro. Aí está a Lu Trajano, rainha da praça. E entre os destaques está a senadora Ideli Salvati, como estrela do carnaval. Vamos ver se localizamos. Senadora Ideli Salvati, que inclusive também já saiu em outras escolas. Já desfilou em outras escolas também. 59 minutos de desfile, vai indo para uma hora. Esse é o último carro. Aqui vem a história da consulada. São integrantes. Aí, Ideli Salvati. Aí está. Senador Ideli Salvati. Já mudou a sua roupagem para sair na consulada. Até o Papai Noel tá ali, Roberto. E o Papai Noel distribuía balinha ali na presente, na Praça 15, né? Figuras famosas da cidade, históricas também, né? Quirino, Urbina, Mata Rocha, que desfilou no carro do jornalista Manuel do Menezes na Praça 15. É. Mata Rocha.
Rocha verdadeira que desfigurou, né? Porque aqui tem uma personagem chamada Marta Rocha, de tão feia que era, para mexer com a outra que era bonita. É. Chama-se a ironia paradoxal. Bom, este carro aí é o somatório de tudo que foi mostrado nas alas anteriores e das personalidades que já passaram pela Praça Fins. O joguinho de dominó, que tá lá embaixo. É. O presépio que é montado todos os anos ali, a participação do Peninho. Os galhos da figueira trazem personagens e assuntos. E este carro fecha o belo desfile da Consulado. Lá embaixo tem um engraxate com a caixinha nas costas. Uma caixinha é isso? Que é o que mais tinha, né? É, ainda tem hoje, né? Tem nos dois lados. E este é o povo que pede espaço, desce das arquibancadas. E é aquela história, né? Se nós temos ainda mais uma imagem do carro, aí está, bem à frente aqui embaixo está o Rafael Soares, que é o carnavalesco da escola e é o sagrado profano, a fantasia dele. Lá em cima, entre as torres da Catedral Metropolitana, está a Lu Trajano. Inclusive, está sendo convidada para um giro pela América do Sul, representando o carnaval brasileiro. Aí está. Belíssimo carro esse da Catedral Metropolitana também, né? Aliás, junto com o César do Canto Machado, o autor do enredo, o Carlos Alberto Schneider, por muitos anos, foi o homem que confeccionou os carros da carnavalesco. Do lado, o carnavalesco, né? Deve ter parte da experiência dele aí, não tenho dúvida. Decorador, né, da cidade, inclusive, em algumas oportunidades. Até porque o Rafael, que é o carnavalesco da Consulado, eu tive a oportunidade de conversar um pouco com ele, no que pude obter, ali está ele, no que pude obter das pessoas que trabalharam com ele no ano passado e que trabalharam este ano, Roberto, pessoa muito afável, muito fácil de trabalhar, sabe? Apesar de ser um artista, e todo artista é, de sensibilidade aguçada, ele tem uma facilidade imensa. Lá está. Se a gente pudesse ver bem na porta da catedral, tem um padre. Ah, é, tem um padre. Está então, um caracterizado, né? Bom, aí está o Rafael. Deixa eu pegar só, pedir um pouquinho mais para a esquerda, superior. Agora sim, entrando o segundo destaque. Esse destaque em verde sobre a figueira. Cortando no teto aí. Senador Eli Salvati, destaques da parte baixa. E a Consulado vai completando o seu desfile. Segurando aqui o povão, aí está. Esse destaque verde aí sobre a figueira. Esse destaque é a Lu Trajano. Destaque em branco ao fundo era Marcele Schneider. Era a luz de fé. Vou colocar os nomes adequados. Aí está a Lu Trajano, a rainha da praça. E a imagem da ponte Ercílio Luz, como moldura da última escola a desfilar aqui no carnaval, na passarela Nego Querido, neste ano de 2006. Desfile que marca um carnaval absolutamente adequado, gostoso, leve. E sobretudo igual. Igual, é verdade. Porque em alguns anos você tem mais ou menos uma ideia de quem pode ganhar o carnaval. Mas esse carnaval ficou meio difícil para você imaginar o que é que o jurado fez e qual seria o comportamento do jurado.
você teve um protegido fazendo um bom desfile, tecnicamente correto. Não empolgou muito aqui o samba, talvez não tenha ajudado, mas foi um que vendeu o peixe bem. Há que se levar em consideração que a primeira escola a sair, né? É, as primeiras filhas e tudo mais. É, depois a colonia sacudiu, né, mano? A colonia sacudiu. Muito bem. É, a Copa Lopes, um belo desfile. Belíssimo desfile. E agora fecha com chave de ouro a Consulado. O presidente da Liga e da Consulado ao lado da vice-presidente. Atrás da bateria, olha a bateria, que imagem bonita de cima, grua, mostrando a competente bateria da Consulado. E entrou e saiu no recuo também de forma assim, perfeita. Quase que imperceptível, eu diria. E esta é a última ala do desfile, né? Não tem nada a ver com a Consulado, mas já está tomando posição na avenida. Para assim que a Consulado começar novamente a desfilar em busca da dispersão, os policiais militares que formaram um cordão para impedir que a Consulado seja prejudicada, há essa compreensão também por parte do povão, aí está. Não se pode cruzar a passarela no sentido da escola, porque a escola tem 1h20 para desfilar. O desfile não terminou ainda. O desfile não terminou, evidentemente. E nós vamos, inclusive, continuar acompanhando. O carro de som está saindo ali à direita. Voltar para as imagens da escola, aí está. Daqui para lá você consegue observar ali na ponta direita do seu vídeo, saindo o carro de som da dispersão, aliás, do recuo em direção à dispersão. Na imagem da bateria da Consulado, que trouxe Praça 15, onde tudo acontece. Estes ainda são integrantes da Consulado. Aliás, esse é um grupo que já passou pela dispersão, já cruzou o portão, eles estavam com os estandartes na mão, lembra lá no comecinho? Já vieram aqui para trás e já estão brincando juntamente com outras alas. Aí, voltamos ao desfile da Consulado. Vamos pegar o finalzinho do desfile da Consulado para você, até porque representa também o final dos desfiles das escolas de samba. A polícia liberou contando com o apoio, evidentemente, e a compreensão das pessoas para não invadirem. E o carro de som está funcionando agora como se fosse um trio elétrico. E atrás do trio elétrico só não vai... Ele já morreu. Um belíssimo desfile, não, Mário? Tecnicamente também correto, boa harmonia, samba que empolgou muito, toda a escola cantou, a plateia aqui, o público também cantou. Alegorias, fantasias, de bom gosto, de boa qualidade, de boa combinação de cores. Olha só que beleza de final do desfile, que imagem linda aí. É, e esse rosa que você viu ali, o grupo rosa, é a bateria da escola. Aí, a chegada do último carro, a imagem da grua para você, do povão que não quer conversa, ele quer é música para dançar. Você não ligou ainda? Ligue, ainda há um tempinho para você ligar. Vá para o telefone agora, 3201-1211. 3201-1211. E vote, dê nota para Consulado, de 5 a 10, 5, 6, 7, 8, 9 ou 10. E nós estaremos daqui a pouquinho divulgando a média geral das notas dadas pelos telespectadores da RBS em todo o estado. Destaque inferior, a parte baixa do último carro, ao lado da Figueira. Muito bonitas. Ali embaixo, toda a fauna humana que passa pela Praça 15 durante todo o dia. Aliás, um local maravilhoso. E o povão continua dançando, cantando e a Tata acompanhando a chegada dos últimos componentes da Consulado. Tata. Mário Mota, faltando 10 minutos para acabar o desfile esse ano das escolas de samba de Florianópolis. A Consulado está saindo da avenida com seu último carro e certo.
exatamente com um dos sambas mais cantados aqui na avenida. A dispersão ali na frente, o pessoal ainda empolgadíssimo. E é consulado do samba, então tem 10 minutos para fechar com chave de ouro o último desfile do Carnaval 2006 de Florianópolis. Mário Mota. Pois é, e o câmera que agora focaliza o último carro da consulado pode trazer daqui a pouquinho o detalhe pedido pelo Roberto Alves. O vigário ali da catedral, claro que é uma brincadeira, é uma alusão, é uma figura que marca a presença da religiosidade ao lado da Praça 15, né? Que tem, aliás, não só religiosidade, mas a escadaria da catedral funciona como uma arquibancada, não é isso, Roberto? Para tudo ali, que acontece ali. Exatamente, ali tomam-se as grandes decisões políticas, esportivas, administrativas, seja o que for, em todos os segmentos da vida. Porque o adro da Catedral Metropolitana é realmente o local onde todos obrigatoriamente passam por ali. Olha aí, ó. É como se ele dissesse, Deus me perdoe, mas eu estou na folia. Papai Noel, é uma beleza. Olha aí, vai lá, vem o vigário. E na época do encontro do Clube 12 com o Lira, às 8 horas da manhã, na quarta-feira de cinza, a missa começava às 8 e o encontro na frente, enfim. O sino era repicado no ritmo. Nós vamos à dispersão da escola consulada, a última a desfilar. Tata, tá por lá, Tata. Mário Mota aqui na frente da bateria, que agora vai saindo da avenida. Todo mundo realmente muito empolgado, um dos sambas mais cantados hoje à noite. Inclusive, ninguém arredou um pé das arquibancadas. Se parar pra ver, tá todo mundo cantando e aproveitando os últimos minutos do Carnaval de Florianópolis 2006. Mário Mota. Aí está Gisele Quadros, a rainha da escola consulado. Belíssima, Gisele. Desfile Primo Day, levantando os torcedores, os simpatizantes da consulado. Temos aí um pouquinho menos de 10 minutos. Estamos confirmando o tempo para você. Faltam 7 minutos para terminar o tempo. O tempo máximo permitido para o desfile da escola. Aí está a Marja Nunes, que é a rainha da bateria, funcionando nesta oportunidade como baliza. Baliza da fanfarra. Da fanfarra, porque a ideia da bateria foi justamente lembrar as fanfarras, os desfiles escolares ao longo da Praça 15. Belíssima Marja Nunes, simpaticíssima também, samba no pé. Quem sabe o que faz. E a arquibancada continua cantando, dançando. O clima maravilhoso do dia de hoje para este desfile ajudou. Calor ainda, mas bem mais fresquinho, evidente, em função da queda da noite, do sereno. E essa arquibancada ainda permanece ao lado da consulado, caminhando lentamente com ela. No poder estudantil, a nova entrada, nos passos da fé, a procissão. Muitos artistas, ciganos e cachas, propagandistas, e pregadores de atenção. Damas da noite, vendedores de ilusão. Estamos confirmando aqui as notas. A Protegidos com a média 8.4. Em 1 hora e 9 minutos de desfile. A Coloninha, 1 hora e 15 minutos, 9.3 a média. E no
nos votos, nas notas dos telespectadores da RBS, a Copa Lorde chegou a 8.9 com 1 hora e 12 minutos de desfile. A Consulado deve fazer aí bem próximo de 1 hora e 20. Certamente vai dar um pouco mais, 1 e 15. Fechou? 1 hora e 15 minutos. O desfile da Consulado oficialmente chega ao fim. Daqui a pouquinho estaremos trazendo para vocês a média das notas dadas pelos telespectadores do RBS para Grêmio Recreativo, Escola de Samba Consulado, com Praça 15, onde tudo acontece. Você vai conferindo aí a tabulação feita, os computadores da RBS. Vamos mostrar a média das notas dadas pelos telespectadores da RBS em todo o estado para o Grêmio Recreativo Escola de Samba Consulado. Vamos conferir. Você acompanhou conosco desde as 22 horas e 35 minutos o desfile.